Hello, crianças! Estão prontos para mais um game com o qual ninguém se importa? E hoje vamos jogar Monster Maulers! Um game que eu acho que nem a Konami vai ligar de me mandar um copyright strike. E olha aí, os vilões do mal que eu tenho bem. Eles têm uma bomba de varíola. E eles vão jogar na Terra. Vamos dominar o mundo! Vamos fazer as merda! E aí a bomba se espalhou, e agora tá todo mundo fudido! É... E aí chegou esse vagabundo, o filho ilegítimo do Dr. Wily com o Dr. Light. Vocês vão salvar o mundo! Então Valesca Gostosinha disse, eu salvarei! E é isso aí, agora temos que salvar o planeta. Vão lá! Vai lá, sua tesuda! Salve a Terra! Com a violência inerente ao sistema! Pois é... E a primeira luta é dentro de um útero gigante. Minha tarefa é causar um aborto. Olha aí que coisa feia. Morra, maldito! É, meu corpo, minhas regras! E aí ela caminha com extrema graça de um John Wayne que passou 6 meses cavalgando sem parar, e aí aparece um cérebro, e agora é a luta da razão contra a emoção. Você não deveria causar um aborto, isso é errado. Errado é o caralho, sou eu que mando nessa porra aqui. Seu caboclo privilegiado maldito, é um homem hétero cis. Eu sou um cérebro, não tenho gênero. Tem sim, morra, eletrocutado. Você é uma vaca, eu odeio, você não tem lugar aqui. Ah, meu Deus, pare de me bater, você não tem o direito, você exterminou uma vida. Era uma célula. Célula é vida. Vida vem das células. De onde você acha? É aqui um suplex. É assim que eu encerro uma discussão. Oh, não. É. E aí o feminismo venceu essa disputa. É. Pois é. Homer, no tocante ao assunto do aborto, qual é a sua opinião? A minha opinião é que todo mundo devia ir tomar no cu. Tá? Bem no meio do cu. Tá? Lá dentro. Com um punho. E por falar em cu, né? Que chefe adequado. É. É isso que acontece quando seu cu se enche de varíola, tá vendo? Esses vilões do mal que eu odeio bem. É. É. Mas é, né? Uau, que luta fácil, né? Tá fácil esse game até agora. Ah, nossa, gravidade Warner Brothers, aquela que só te afeta quando você pensa nela. E o segundo chefe é um Moai, porque, né, isso é um game da Konami dos anos 90, época em que a produtora tava completamente obcecada pelas estátuas da Ilha da Páscoa. Eu já falei disso no meu vídeo de Gradius 2, né? Não era só a Konami, também tinha uma produtora de anime, a Emotion, que também o emblema deles era um Moai. Verdade seja dita, anos 80 e 90, o mundo estava fascinado pelas estátuas da Ilha de Páscoa. O pessoal ficava lá, não, mas quem será que as construiu? Será que foram os alienígenas? Será que foram? Amigo, se uma civilização é avançada o suficiente para deter o controle de viagem interplanetária, ela não vai perder seu tempo indo para outros planetas e construindo um monte de estátua de homem sisudo. Faça-me o favor. Eu imagino que quando você aprende a viajar no espaço, você não liga mais para ficar trolando os outros, né? As estátuas da Ilha de Páscoa existem, porque os nativos da ilha, na época da construção desses monolitos, eles não tinham Facebook. Então eles tinham de ser produtivos. Não são que nem você, seu vagabundo, que passa o dia inteiro arranjando treta com gente desconhecida na internet. Não, os caras estavam lá, sentados, tomando sol, bebendo uma água de coco. Aí o sujeito vira pro amigo dele, ô, Aboruva. É? Você está ocupado hoje à tarde? Eu não. Eu também não. Vamos construir umas estátuas? Por quê? Ah, só pra ficar com a mão ocupada. Eu topo. E foi isso que aconteceu. Provavelmente. Alienígenas. Tudo é alienígena. Ah, as pirâmides foram construídas por alienígenas. Não foram. Foram por escravos. Aliás, nem escravos, né? Parece que estão desmistificando isso. Todos
os judeus envolvidos na construção das pirâmides eram funcionários pagos. Foi Hollywood que criou o mito de que eles eram escravos, porque é mais dramático, né? É, sei lá também. Eu não me aprofundei, eu li um tópico sobre isso num site de ciência. Mas de volta ao game, olha só, eu estou enfrentando uma verruga genital enorme, porque causar um aborto na primeira fase não foi repulsivo o suficiente pra esse game ainda. É. Quer dizer, eu admiro a dedicação dessa menina em mostrar que é gostosa, porque ela tá enfrentando adversários completamente repelentes, expondo o máximo de pele que pode. Né? Não, eu sou gostosa e eu dei muito duro pra ter esse corpo. Eu vou mostrar ele pra quem quiser e não me interessa se eu tô expondo minha barriga pra um golpe fatal de um monstro que é basicamente uma podridão ambulante. É. Isso é que é devoção a uma causa, né? É tipo uma amiga que eu tenho que... Ela posta as fotos mais nada a ver no Facebook, mas ela sempre dá um jeito de mostrar o quanto é gostosa. É tipo, ah, olha o lençol de cama novo que eu comprei. Aí ela tá deitada na cama, feita uma deusa, assim, com uma camisolinha curta, aquelas camisolas com puta de um decote pra mostrar. Ai, ai, ai. Tipo, minha filha, você quer mostrar pro mundo que você é gostosa, né? Não, que isso? Eu só queria mostrar meu lençol de cama do Rei Leão, porque eu adoro o Rei Leão. Não, você quer mostrar pro mundo que você é tesuda, fale a verdade. Não, para! Ah. E nada contra, nada de boa, nada contra mesmo. Uau, o monstro explodiu e ele expeliu uma vesícula biliar, uma pedra da vesícula. Que coisa repulsiva. Ai. Que vem agora? Vamos ver. Ah, um centauro. Eu nem vou comentar a respeito, porque centauros são criaturas tão chatas. Sabe, olha, todos vocês que são do signo de Sagitário, eu lamento muito, mas vocês têm o signo mais chato de todos. Ah, é o mais importante de Cavaleiros do Zodíaco, só porque o autor era de Sagitário, ele puxou o próprio saco. Porque se de outra forma ele nem ia saber como usar essa porra de armadura. Então como eu não vou ter nada de bom pra falar dessa criatura, eu vou continuar falando da minha amiga gostosa. Pois é. Olha, você se acha gostosa e quer mostrar o quanto é gostosa em rede social? Faça isso, Deus te abençoe, mas... Ai... Eu não suporto a desonestidade intelectual, sabe? A menina pega e compra uma pelúcia do Procurando o Nemo e pega e se abraça com ele de um jeito que... Tipo, os peitos dela tipo quase brotam da blusa em cima da cabeça do boneco. Ela, ai, o novo Neminho que eu comprei. Ai, que lindo! Tipo, por que você tá tirando essa foto assim? Por quê? O quê? Ai, não, eu só queria mostrar meu Nemo. Não, você tá querendo mostrar as tetas. E Deus te abençoe por isso, eu não vou reclamar de teta, mas... Para! Para de tentar fingir que é a menina inocente e um anjo de candura, quando você não é e não tem nada de errado em não ser também. Sabe, faz logo um canal de Let's Play em que fica uma câmera focada nos seus peitos. Eu apoio, eu vou te apoiar pra sempre, vou te defender de qualquer xingamento. Mas para de fingir que você é a Atena do Psycho Soldier. Aquela menina que é tão inocente que dá urticária. Para! Não é assim que a coisa funciona. Ai, ai, ai. Ai, que coisa. E já tô falando de amiga, né? Outro dia, duas amigas minhas começaram a bater boca sobre Candy Dias no meu Facebook. É. Por que não, né? As duas começaram... O que é isso? Os dois ficaram todos ao mesmo tempo? Aqui, morra! Vou comer teu cu agora! Você não está equipada pra isso! Você acabou de presumir meu gênero! Seu opressor, monossílabo! Morra! Ah! Pois é. Mas é...
As meninas começaram a bater boca lá sobre candidíase, né? Não, porque candidíase não é transmitível, viu? Candidíase não é... É sim, porque eu já peguei. Ah, você pegou de outra forma, porque candidíase se pega nadando em piscinas que foram cheias de... foram entupidas de canelone. Aí você pega... Não, não tem nada a ver, eu peguei do meu namorado. Eu tenho um amigo que pegou candidíase e ele falou, não, eu peguei de uma mina que eu tava ficando e... Aí eu passei pra outra mina que eu tava ficando e... Candidíase é bem transmissível, sim, Hammer. É, eu tive de entrar na discussão das duas garotas e... Não, olha, candidíase é transmissível, eu sei. Que meu amigo pegou... Ah, seu amigo, né? É, meu amigo, porra. Eu lá faço sexo pra pegar candidíase? Cacete. Orgia pra mim é assistir... É assistir vídeo pornô em duas janelas ao mesmo tempo. O som desligado, porque senão... Vira ruído. Um vídeo se sobrepõe ao outro e aí não se concentra em mais nada. É pra isso que vocês vêm aqui? É pra isso que vocês frequentam meu canal? Pra me ouvir falar de candidíase e essas coisas? E verruga genital? Olha, eu peço desculpas, viu, a vocês. Mesmo. Eu queria fazer um bom conteúdo, mas olha, tem vezes que não dá, porque olha isso. Olha isso. Blanca de merda. Esse blanca da liquidação. Esse blanca que você compra na liquidação das lojas americanas. Não é nem o oficial que você tem de comprar importando. Não. Isso daí é o de segunda mão. É o blanca genérico. É o blanca da empresa de fundo de quintal do senhor Jair, que tá tentando ganhar um dinheirinho em cima da fama súbita de Street Fighter. Sabe? Sabe? Brinquedos de dar pena. Vocês já viram isso? Você vai assim, na seção de brinquedos, não de uma loja gigante tipo a Re-Happy, assim, tem que ser loja de povão. Lojas americanas, ou Magazine Luiza, ou alguma coisa assim. Aí sempre vai ter o brinquedo oficial, tipo, tem Transformers, né, você vê lá, Optimus Prime, Bumblebee, sempre tem os dois populares e aí tem aquele terceiro que ninguém nunca ouviu falar, só, minha nossa, os bichos estão comendo o Blanca de segunda ao vivo. Uau. Aí sempre tem aquele Transformer que ninguém conhece, tipo Hightower, que até gente que desenha Transformers nunca ouviu falar, cara. Não conheço esse personagem, não. Meu Deus, eu dei um Frankensteiner numa porra de um dragão. Retiro tudo de ruim que eu falei de Monster Maulers até agora. Esse é o game mais foda da humanidade. Eu quero me casar com ele, quero que ele tenha meus filhos. Olha isso! Eu tô dando uma de Rey Mysterio num dragão. Como é que pode uma coisa dessas, Batman? Isso não pode ser. Não pode ser verdade? Aqui, olha. Ah! O monstro fez um bucaque em mim. Não pode ser. Mas é. Ah, sim, brinquedos genéricos. Aí tem os Transformers oficiais. Você olha do lado, tá lá. Robot Masters. É exatamente a mesma coisa, só que não é Transformers. É um robô que vira carro, só que é muito mais genérico. É um robô com visor de policial, que não tem nenhum rosto bem esculpido. É alternativa para o pessoal que não pode comprar um Transformer. Né? O menino quer o Bumblebee, aí o pai vai na loja, só que o Bumblebee custa R$350, porque, né? Brinquedo no Brasil. Aí tem o Robot Master, bem do lado. Que custa R$30, né, pai? Ah, bom, é amarelo, acho que meu filho não vai perceber a diferença. Ah, filho percebe. Criança percebe, a gente sabe quando tá ganhando uma versão não oficial de um brinquedo. A gente sabe. O caso é que a gente só aprende a valorizar essas coisas não oficiais depois de adulto. Eu dei um pilão num dragão! Puta que pariu! Meu Deus, me engravida, Monster Maulers, ok? Enfia tudo, dispara lá dentro, que eu quero sua semente. Oh, uau, eu quebrei os chifres do dragão, me sinto muito perverso agora. O dragão agora está puto, você me deixou esteticamente menos agradável, você vai morrer, sua puta, não. Ai, pilou de novo, não, quem está pensando que é o Undertaker? Não, Undertaker não vale mais nada, ele perdeu pro Roman Reigns, acabou tudo.
Ai, ai, ai. Eu queria estar fazendo sentido. Não estou. Mas enfim. Ah, tá passando alguém com um carro aí na rua tocando música dos anos 80. Isso é tão raro. Normalmente passa tocando funk, né? Aqueles funk da Peppa Pig. Ela pegou a pica amarela, passou na roupa rosa e ficou tudo verdinho. Ela gosta de pica rosa, ficando vermelhinho. É, essas coisas, né? Eu dei um suplex num míssil! Oh, meu Deus, eu dei outro suplex de outro míssil! Ah! Que Deus tenha misericórdia de todos nós! Ah! Meu Deus! É! Essa já é a missão final, né? Vai rápido, é? Mas sobre o que é esse jogo, Hammer? Você não falou... É, pois é, o que eu... Então, eu já expliquei no começo. Aqueles vilões do mal que odeiam o bem jogaram varíola monstruosa pra todo mundo. E aí esses heróis da justiça aí que tem que impedir, né? Pra falar a verdade, esse parágrafo eu só fiz porque eu achei que eu tinha esquecido de explicar qual é a história do game. Mas não, eu dei uma explicação no começo, eu me lembrei agora. Eu perdi o interesse nesse vídeo no começo, no momento que eu comecei a gravar. Me pareceu uma ideia tão boa quando eu escolhi Monster Ballers. Não. É um jogo tão meh. Não é bom, não é ruim, é meh. É um daqueles games que saiu porque, na época, todo mundo e suas avós estavam fazendo jogos que pareciam Street Fighter 2, a Konami inclusa. A Konami, aliás, nem entrou muito na febre do Street Fighter 2. Né? Ah, pilão! Não, a Konami, eu acho que eles lançaram esse game mais um de luta. Marshall Champion, que é uma bosta. E Monster Maulers, que é meh. E Monster Maulers nem é estilo Street Fighter. Se você olhar bem, é um boss rush. O quê? É um boss rush. Boss rush. Parão, parão. Parão, parão. Não, não esse tipo de rush, seu chupador de espinha, não. Boss rush, corrida de chefe. Sabe, quando você enfrenta só os chefes. Eu tomei café. É quando você... Olha só. Você viu as batalhas até agora? Eu só enfrentei monstruosidade. Eu enfrentei um óvulo fecundado enorme, um cérebro, um cu, um moai. Agora tô enfrentando um robô frango, né? Tô dando suplex no robô. Não, suplex não, isso é Hurikarama. Não é um jogo de luta mano a mano tipo Street Fighter. Essas coisas que eu tô enfrentando são típicos chefes de fase de um beat'em up. É como se eu estivesse jogando um beat'em up que programaram só a metade. Não quiseram programar as fases completas pra você enfrentar inimiguinhos, ficar batendo nos Andorés, nas Poisons, nos Two Player, a fase toda. Não, programaram só os chefes de fase. Porque a Konami pensou, não temos tempo a perder, temos que explorar o Metal Gear Solid. Metal Gear Solid ainda nem saiu. Não interessa, vamos explorar essa série até ela perder o sentido. Ou seja, até o segundo jogo é cale a boca. Pois é. É isso que é esse jogo. Caiu alguma coisa aqui em algum lugar. Eu não sei o que é e agora não posso parar. Eu não vou recomeçar a gravar esse jogo. Não depois de tudo que eu já passei, de tudo que eu já sofri. Não. Eu sinceramente espero que minha gata não tenha morrido. Espero que ela não tenha derrubado algo pesado em cima de si mesma. Mas é... Monster Maulers é um daqueles games misteriosos pra gente como eu que comprava revista de games importada nos anos 90. Que eu tinha uma pilha, né? Game Pro, Game Fan, EGM americana, que, né? A brasileira foi boa, muito temporariamente.
Mas é, né? Eu explorava minha santa mãezinha. Eu fazia ela ir em banca de revista importada e comprar revistas vindas de todas as partes do mundo pra mim. Monster Maulers era um game que sempre aparecia nas propagandas no fim da revista. Que algumas delas, a Game Fan principalmente, assim, nas páginas finais tinha lá uma lista de cotações de jogos pra você comprar, pro caso de você querer abrir sua própria loja. Eu acho que era isso, talvez minha memória esteja me enganando. Porque eu tenho certeza que vai aparecer alguém nos comentários: "Ó, eu sou o maior leitor de Game Fan do Brasil e você está enganado, porque a lista de cotações no fim da..." É... Enfim. E vez ou outra eles mostravam também máquina de fliperama. Né, o quanto tava custando... E Monster Maulers era um dos games que sempre aparecia nas cotações da Game Fan. Provavelmente porque alguém devia estar muito desesperado pra vender, mandava carta pra redação toda semana: "Olha, eu tenho um Monster Maulers aqui pra vender, pelo amor de Deus, tire isso da minha mão, eu não aguento mais. Não aguento mais ter esse jogo aqui, ninguém joga! Ninguém joga! Eu deixei do lado de X-Men vs Street Fighter pra tentar pegar uns meliantes que não conseguiram sua vez no X-Men, mas não, nem eles estão interessados! Nem eles! Aí eu peguei a máquina, deixei no canto dos masturbadores crônicos junto à pilha de sêmen seco da madrugada, mas nem os masturbadores mais vão pra aquele canto depois disso. Esse jogo afasta tudo, não tem mais nem rato na minha loja, eu quero, por favor, alguém tire isso de mim!" É... E eu ficava fascinado, né, com esse gráfico que os personagens parecem esculturas de massinha pintados com giz de cera, porque é a colorização mais fosca que eu já vi em um game de fliperama em toda a minha vida. Né? Eu ficava fascinado, porque eu olhava e dizia: "Nossa, esse game parece legal, ó, é..." Né, quando você tem 14 anos, qualquer merda parece legal. E aí, é um macaco! Aí num... Ah, um chinês dentro do macaco! Eu gostaria de poder pensar em alguma piada racista pra fazer agora, mas nada me veio à mente. Pois é. Mas... É... Ah, eu quero acabar esse vídeo logo, eu já tô tão cansado. Esse jogo é tão chato. Mas... Pois é. E aí eu ficava com Monster Maulers na cabeça, porque eu ficava vendo aquela propaganda e ficava lá: "Ah, parece bom." Pois é. Agora tô jogando e tô vendo que não. Esse foi o chefe de fase mais fácil da história do universo. Mais fácil do que vencer o Zangief em Street Fighter 2. Vocês lembram, né? Era só ficar pulando num lugar dando chute forte. Dois perfects. A Capcom não programou o Zangief direito naqueles tempos. Tudo bem, compensaram com o passar dos anos, em que ele virou um dos desgraçados mais apelões de toda a franquia. Você joga online, o filho da puta pega o Zangief e joga o controle fora, que você vai perder. Ai, ai, ai. Mas é... Eu queria voltar no tempo e pegar o Humber de 14 anos e dar um soco nele. "Você quis jogar Monster Maulers a vida inteira e eu joguei por sua causa! Seu puta! Desgraçada, morra!" É... Essa deve ser a última chefe, né? Normalmente, quando os vilões eram a equipe Rocket genérica, a gostosa era a líder. O que faz muito pouco sentido, porque no Japão eles têm um pouco de preconceito com mulher peituda, vocês sabiam dessa? É. Lá existe a crença de que mulher muito peituda é burra. Não estou brincando. Não estou brincando. Mulher muito peituda lá é vista com... um certo preconceito. Porque não é o tipo de beleza que o japonês gosta. O japonês não gosta de mulherão. O japonês gosta de mulher kawaii. Ah, sabe? Porque sendo japonês, o povo machista desgraçado que é, é claro que eles querem uma menina kawaii pra ser submissa. Mulherão não apetece ao japonês médio. Né? Então, se você é um ocidental tarado por japonesa peituda, tudo que você precisa fazer quando ir no Japão é tratar as tetudas como seres humanos. E elas vão se apaixonar por você. É.
Esse é meu plano pra velhice. Se tudo mais der errado, eu vou pro Japão e vou fazer um harém de peitudas. É. Meu Deus do céu, o que, que eu tô falando? Eu tô só balbuciando besteira aqui. Eu nem sei mais onde eu tô. O que, que eu tô fazendo da vida? Por quê? Por quê? Ah, meu Deus do céu. Tá, né? Claro que a nave da chefe final caga bombas, porque, né? Até agora esse jogo foi obcecado com funções corporais, porque ela não seria também. Ah, morri, morri! Ah. É. Sabiam que no mangá de Pokémon, a Jess e o James casam no final? Um dos mangás, vocês sabiam? É, eles casam, e aí no último quadrinho ela aparece grávida. É. Alguém fez um quadrinho de Pokémon onde as pessoas transam. Agora isso é uma ideia revolucionária. O desenho levou 20 anos pro Ash ganhar um beijo. E nem foi ele que tomou a iniciativa, foi a menininha do chapéu lá, aquela que ninguém lembra o nome. Depois da Misty ninguém mais lembrou o nome. Por que esse cara tá mostrando o cu pra mim? Que porra, bota um short pra combater o mal pelo menos, seu desgraçado. Ah, isso foi Monster Maulers. É um game onde você pode dar pilão em um dragão e ainda assim... tudo é incrivelmente chato. Eu não recomendo. Eu tenho que perder o hábito de ficar jogando coisa chata aqui. Eu tenho que colocar algumas coisas que me divirtam também. Não é possível. É um sofrimento esse canal. Às vezes. Quase todas as vezes. Eu me sacrifico pela arte. Quem vocês acham mais pegável? O Mussum ou o Zacarias? Deixem suas respostas nos comentários.